Prosperidade, paz e bem, bom dia. Meu nome é Adriana, sou a Adriana de Nanã, do Ilê Axé Omo Nanã, e, como sempre, tenho a grata satisfação de estar aqui mais uma manhã com vocês. Bom, como todos os programas, a gente não pode abrir mão do nosso ebó semanal, do nosso ebó comportamental, ebó para quem está chegando hoje, para quem ainda não me conhece, são rituais das religiões de matriz africana, que tem uma infinidade de possibilidades, né, de formatos, de ebós, que servem para quê? Para reorganizar nossas energias, levar energias ruins embora, trazer novas, né, melhores energias. E tem os ebós comportamentais, que servem para quê? Para redirecionar alguns comportamentos que podem estar nos prejudicando ou a nossa comunidade, a nossa família. E um ebó que eu gosto muito de exercitar semanalmente com vocês é o ebó da gratidão. Por que eu gosto de fazer esse exercício com vocês? Porque nós somos criados numa sociedade que nos leva sempre a valorizar mais as coisas ruins do que as coisas boas que nos acontecem cotidianamente. Desde as relações, desde X. Até você teve um dia maravilhoso, aí você passou e derrubou um sorvete na roupa, pronto. Aí a pessoa estraga o dia porque derrubou um sorvete na roupa. E a gente é levado a isso, a gente é educado dessa forma. E o ebó da gratidão é uma forma da gente, ao invés de eu lamentar o sorvete que caiu na roupa, de eu comemorar de ter podido tomar um sorvete, do meu dia que foi maravilhoso, ou um dia de sol, ou seja, um dia de chuva, que a chuva também é necessária, a chuva, o sol, tudo é necessário. A convivência, um amigo que eu tava com saudade, que eu reencontrei, ou que eu recebi uma mensagem. Ou seja, é uma forma da gente exercitar o olhar para valorizar as pequenas coisas que acontecem no dia a dia, mas as pequenas coisas boas. Bom, vocês estão vendo que eu estou num ambiente diferente. Faz ajusta o microfone, que às vezes tem hora que a senhora fala no movimento e dá uma. Não era o fio que estava batendo aqui. Eu já trouxe o fio para cá. Melhorou ou não? Vai falando. Oi, Mexe testando, assim. lá, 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 lá. Ó, quando faz isso, dá um. Um cheadinho. Deixa carente mesmo, Vou mas pôr aqui no sutiã. Vamos ver como é que fica aqui. Oi, oi. Testando, um, dois. perfeito. Aí agora pode voltar. Meu pé não tá aparecendo não, né? Não. A senhora parou quando ia começar a falar de onde a gente está. Bom, hoje vocês vão perceber que o cenário tá diferente. Não tô no meu ambiente de todo dia. Eu já estou no meu barracão, não estou lá no meu escritório. E, inclusive, eu quero deixar claro que vocês vão ouvir barulho, moto, buzina, viela. E eu gosto disso. Eu não gosto de gravar em estúdio, porque eu gosto de trazer vocês para aquilo que é o meu dia a dia, né? E é isso, beleza? Então, acostumem, porque eu curto isso, eu acho muito legal. Muito mais interessante do que aquelas gravações herméticas que eu acho que não está dentro da natureza humana, que a gente não é essa linearidade, né? Então, hoje nós estamos no meu barracão. Bom, já falamos da gratidão, já fizemos nosso ebó semanal, agora dando continuidade na nossa série sobre orixá e prosperidade. Hoje a gente vai falar de um orixá que é fundamental para as nossas vidas, que é Ossain. Ossain é o primeiro médico para nós, né? É o orixá que detém o segredo medicinal das folhas, dessa medicina tradicional. E o que que tem a ver Ossain com prosperidade? Bom, para nós, as culturas tradicionais, para começar, sem folha não há orixá. Sem orixá, para nós não há vida.
Porque nós cultuamos a vida. O culto ao orixá é o culto à ancestralidade. Cultuar a ancestralidade não é cultuar a morte, é cultuar a vida, é celebrar daqueles que vieram antes de nós. Isso é culto à ancestralidade. E sem as folhas, eu não tenho como manter, cuidar daqueles que vêm depois. Não tenho como, sem folha, a gente não tem como. Tecnologia mais potente para reativar o nosso DNA ancestral, para nascer um novo orixá, né? Um novo orixá que eu digo na iniciação, quando uma nova Oxum nasce, quando um novo filho de Oxóssi, né? Todo esse processo de renascimento. Então, para nós, as folhas tá assim muito interligado em todo o nosso processo de manutenção e culto à vida. E, bom, todo mundo, não só no Brasil, em várias regiões do mundo, tá todo mundo pagando o preço de não respeitar a terra, o planeta, o meio ambiente. Sejam tornados, que vem, né, das orlas e arrebenta tudo, sejam as enchentes, seja. Gente, é só olhar aí nas redes, na televisão. É fundamental a gente rever. Rever o nosso comportamento no dia a dia, nas pequenas coisas. Não adianta ficar acusando o governo. Os governos têm. Ai, a política do governo impacta? Impacta, seja de qual país for. Ai, nossa, que estimula o consumo, só que você consome por sua escolha. Você escolhe se vai ter um par de sapato ou 99 pares de sapato. Você tem 99 pares de pé? E aí, se você escolhe ignorar que todo esse excedente de pares de sapato e ele sai de alguma matéria. A matéria-prima sai de algum lugar, gente. A matéria-prima sai de algum lugar. E tudo isso tem acabado com o meio ambiente, tem acabado com o planeta, né? E o Iossã está muito ligado a isso, ligado às matas. Nós, eu falo aqui de São Paulo, e a gente tem um problema muito sério. Falando enquanto uma mulher de terreiro, os terreiros estão extremamente urbanizados, né? A gente não tem terra mais para plantar, a gente não tem mata para acessar as plantas sagradas. O que existe de mata, ainda que a gente tenha acesso, virou mato. E aí eu digo que virou mato porque as pessoas vão e deixam um monte de lixo, garrafa, alguidar, sacola, copo. Tem gente que acende vela na mata, ofendendo as árvores, acendendo vela dentro dos buracos, né, naturais das árvores, ofendendo. Isso não é coisa de gente de terreiro. Não é coisa de quem cultua o sangue. Não é coisa de quem cultua a vida. Isso não é coisa de quem cultua uma ancestralidade de uma cultura tradicional de manutenção e equilíbrio entre a vida humana e todos os outros meios de vida no meio ambiente. E não tem como ser próspero degradando o meio ambiente. E eu acredito que essa crise climática é um ótimo exemplo da diferença entre prosperidade de um olhar de uma cultura tradicional e prosperidade de um olhar capitalista e consumista. Sabe por quê? Porque nessa cultura capitalista, eurocêntrica, ser próspero é de acúmulo e é de um olhar do indivíduo, né? De competição e de acúmulo individual. Investimento no uno, a cultura do uno.
É minha casa, meu terreno, minha ilha, minha mulher, meu marido, onde tudo é posse, onde tudo é propriedade, meu filho, meu cachorro, meus pets, onde eu gasto uma fortuna com os pets e, né, gastando coisas absurdas, que muitas vezes, inclusive, promovem, provocando desconforto para os animais, para benefício do ego, do meu ego, enquanto humano, certo? E não tenho a capacidade de contribuir na compra do, sei lá, do antibiótico, nem de parente. Agora, prosperidade de um olhar, de uma cultura tradicional, é algo coletivo, é algo comunitário, é algo para eu ser próspera. O meu ambiente precisa estar saudável. Não adianta, e agora, como dizia a minha avó, agora que a porca torce o rabo, porque quando, né, é só olhar lá na Europa, que é uma das regiões mais ricas do planeta, que roubou, né, saqueou todo o planeta, sentado em monte de ouro, agora com os Alpes lá derretendo, e quando vem arrasando tudo, adianta? Todo o dinheiro na conta? Adianta? Resolve? A pilha de ouro do indivíduo resolve. Quando arrasta tudo, leva filho, leva marido, leva cachorro, papagaio, periquito, resolve? A cultura do indivíduo, do uno, é uma cultura que despreza o coletivo. Essa cultura do capitalismo é uma cultura da não prosperidade. Porque prosperidade é eu estar bem, minha vizinha estar bem, meu vizinho estar bem, minha família estar bem. Quanto mais pessoas felizes, saudáveis e bem alimentadas em minha volta, melhor, mais próspera eu serei. Ao invés de arrumar briga e confusão com todo mundo, eu prefiro ter mais pessoas falando bem de mim ou comigo. Se eu não tenho uma boa palavra, é preferível que eu me cale. E o sangue nos ensina tudo isso. Porque o sangue, quando está saturado da humanidade, desse egoísmo da humanidade, quando ele se refugia nas matas. E ali fica, ó. E ali, porque ali é a essência da vida. E ali ele fica trabalhando a vida. A prosperidade de Ossã está na vida do planeta. E enquanto matamos o planeta, nós estamos matando e rejeitando a prosperidade que Ossã nos oferta. Não adianta criar todas as medicações sintéticas. Elas não têm o mesmo resultado. Não adianta você ter três casas, você só vai dormir em uma por vez. Você não precisa de 20 imóveis. Você não precisa esse acúmulo. E pessoas, as que mais acumulam são as pessoas mais sozinhas, são as pessoas menos prósperas. São as pessoas que precisam pagar para tudo: pagar por afeto, pagar por carinho, pagar por companheirismo, pagar, pagar. Uma pessoa próspera terá sempre alguém ao seu lado, e seja para comemorar os bons momentos, ou seja para te acolher nos maus momentos. Ser humano é um ser sociável. A gente não nasceu para ser só. Então não adianta eu querer acumular sozinha. Porque na hora que vem a onda, né? A hora que o planeta revira tudo, o dinheiro, seu gerente não vai vir te socorrer. O gerente da sua conta bancária não vai vir te socorrer. Não vai. E se ele estiver do seu lado, ele vai correr para salvar a própria vida. É isso que vai acontecer.
Então, é passada a hora de repensarmos. E o principal, você que que está preso no, no, nessa dinâmica de acumular, de acúmulo, para você ter muito, é necessário que alguém tenha nada. Acúmulo de riqueza é isso. Os países mais ricos, um país para ser muito rico, ele só é muito rico graças à pobreza e à miséria produzida em dezenas de países. Então pense nisso, pense o que cada um, cada uma pode fazer. E é no consumo do dia a dia, é na escolha da marca que você compra. E quanto você compra, se você de fato precisa ou não daquilo que está comprando, o que que precisa comprar, o que que pode ser renovado, o que você faz com aquilo que não te serve mais, você joga no lixo ou passa para outra pessoa? Tudo isso são formas, né, de reaproveitamento de matéria-prima e de insumos que poupa mais extração no planeta. O sangue nos convoca a repensar sobre tudo isso. Bom, espero que vocês tenham gostado da provocação do dia de hoje e um beijo, até semana que vem.